banda iniciou a sua carreira em 1982 em Brasília. Deu uma pausa na carreira e retomou em 2012. Estou falando, é claro, de Capital Inicial. Afinal, a vida vai e vem. Com vocês, o melhor da banda pop rock do Brasil. Rafael tá trancada dois dias no banheiro, enquanto a sua mãe toma Prozac, enche a cara e dorme o dia inteiro. Parece muito, mas podia ser. Estou aqui ao lado do presidente do Clube Venâncio Aires, Giuseppe Antonucci. Giuseppe, pra você, como que é trazer aqui no clube tantas pessoas no show do Capital Inicial? Bom, boa noite a todos. Bom, de princípio, acho que é a credibilidade da banda, né? Que é uma das bandas excelentes. E também a credibilidade do nome Venâncio Aires, que ele sempre está em evidência. Então, partindo disso, acho que junta as duas coisas e aí acontece esse público maravilhoso. E o povo é fã incondicional do Capital Inicial. Isso ajuda a trazer a população, os fãs, quem admira de fato, né? E você estará fazendo agora o September Fest também agora em setembro. Como que será essa festa? Bom, essa daqui é uma festa, é a primeira September Fest que vai ser realizada no clube, vai ser na sede social. E é uma experiência que esta diretoria vai tentar deixar ela no calendário do clube, September Fest. É a primeira experiência, a expectativa é muito grande com a banda Revolution. E eu acredito que vai ser uma coisa, uma experiência nova para nós do Clube Venâncio Soares. Mas vai dar certo, com certeza. Marcelo, hoje é dia do pop rock. Com certeza, Jaqueline, estamos aqui curtindo uma noite juntamente com os amigos, família. Estamos aí. Rock faz parte da nossa vida, do nosso momento. Como eu sempre falo para a minha família, a nossa vida não é só trabalho. E sim, também a gente tem que ter uma hora de lazer, de curtição, e estamos aí juntos. Claro, o lazer, o entretenimento faz parte da vida de todo cidadão. E hoje é dia de celebrar. O frio, nem pensar aqui hoje. Com certeza, com esse som maravilhoso do lado, por mais que a gente esteja aqui do lado da piscina, não vai dizer que está um pouquinho frio, Jaqueline, mas mesmo assim, maravilha, tá? Uma delícia, pessoas maravilhosas, pessoas amigas, estamos aí curtindo junto. Marcelo, aproveitando aqui o gancho, eu queria que você falasse rapidamente sobre o trabalho frente ao Sim Comerciário na nossa cidade de Itapetinga. E você também, em parcerias com os outros presidentes da nossa região, vem sendo muito atuante. Sim, com certeza, Jaqueline. O Sim Comerciário de Itapetininga hoje ele atende 13 cidades. Das 13 cidades, Itapetininga, Tatuí, São Miguel, onde nós temos sedes regionais, como nós falamos, né? Oferecemos diversos benefícios aos nossos comerciários. Os carros estão estacionados, andando por ruas. Show do Capital Inicial. Olha só quem eu encontro aqui: o Cadu D'Andretta, o dono do Objetivo de Itapetininga. Cadu, prestigiando Capital Inicial aqui no Clube Venâncio Aires. Sempre é muito bom, né, Jaqueline? Eu acho que Itapetininga merece. Eu acho que são as poucas e boas oportunidades que a gente tem para se divertir. E eu acho que o clube e as pessoas que organizam são de parabéns, porque nós que já estamos numa idade mais avançada, a gente tem pouca opção. E aqui é muito bom para rever amigos, curtir boa música, enfim, confraternizar. É verdade, o Capital Inicial é da nossa geração. Então, saudade. Aliás, os últimos shows que trouxeram, eu acho que é o bacana desse pessoal que está movimentando o clube com shows, é que estão trazendo músicas e bandas da nossa época, privilegiando o pessoal de uma idade aí da década de 90 e assim por diante. O Cadu D'Andretta, ele é empresário, proprietário lá do Colégio Objetivo. E o Colégio Objetivo sempre inovando na cidade. É importante, temos que acompanhar o movimento da educação, as mudanças sociais, comportamentais. Então a gente
Eu digo assim, a gente é uma escola de tendências, está sempre seguindo aquilo do que a educação está trazendo de novo. Ó, estamos aqui ao lado da esposa dele, a Renata Genzi. Renata, esses eventos em Itapetininga é bacana, porque nós mulheres saímos para arrumar cabelo, maquiar, se vestir lindamente como ela aqui está, sempre elegante. Show do Capital Inicial merece. Merece muito. Itapetininga merece isso, né? Merece toda a produção, né? Toda. Olha, a noite tava fria, porque aqui com essa galerinha aqui da Prefeitura Municipal do Itapetininga, o frio ficou para trás, curtindo Capital Inicial. Estou aqui com meu amigo Beto Soares, que é o assessor de imprensa da Prefeitura, diretor de comunicação. Beto, só na condição hoje? Ah, hoje precisa descansar um pouco, né? Trabalha durante semana inteira. Aos fins de semana também, né? A gente vive jornalista, a gente trabalha 24 horas por dia, né, já? Tem descanso, olha só as olheiras. Precisa trabalhar bastante, mas é gostoso, né? Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já já com mais Programa Mulher e Capital Inicial. Você está assistindo Programa Mulher com Jaqueline Venâncio. Regularize seus débitos com a Prefeitura de Itapetininga. Descontos de até 90% em juros e multas. Procure uma unidade do Atende Fácil até o dia 11 de agosto. Prefeitura de Itapetininga. Presente aqui no Clube Venâncio Aires, a empresária e advogada Ana Lúcia Lobo Benedetti, que adora uma festa, né, Ana? Não perco uma. Sem chegada da Grécia, como foi a viagem? Ah, uma delícia, né? É sempre bom viajar, né? Em família, principalmente, mas estava tudo muito bom. Gostoso, né, Ana? Faz parte. Isso que eu falo, o lazer, o entretenimento faz bem também. Pra gente continuar trabalhando, estimula, né? Dá um incentivo, né? Na realidade, é uma oportunidade, né? Graças a Deus, de conhecer lugares novos, cultura, bacana. Hoje a Ana reuniu os amigos, está aqui com os amigos. Com o nosso pessoalzinho, né? Sempre é uma turminha fixa, que adora uma balada. Você adora, ama. A próxima balada é o Beef Tour. Ai, vai ser o Beef Tour, vai ser um evento muito bom também. Que acontecerá no próximo dia 26 de agosto, lá no Fishing Park. Fishing Park, isso, é. E a Ana marcará a presença. Ah, com certeza. E hoje aqui no Clube Venâncio Aires, curtindo Capital Inicial, Ana, faz parte da nossa geração, né? Faz parte da nossa juventude, né, Ana? Toda uma história, né? Eu sou fã do Capital, então sou meio suspeita a falar, né? Não podia perder. Uma oportunidade ele vir aqui tocar em Itapetininga, né? Ah, e tudo isso, ó, eu acho que movimenta o nosso comércio, a cidade se movimenta, nós vamos no salão para fazer uma maquiagem, um cabelo, e o dinheiro fica dentro da nossa cidade, isso também é importante. É, isso é o mais importante, a cidade, além das pessoas aqui movimentarem todo o comércio local, vem pessoas de fora também, né? Então é todo um movimento, eu acho que todos nós ficamos contentes, né? Deixo os passos do anão.
aqui ao lado da Paula Nicolau, hoje prestigiando o Capital Inicial. Sim, hoje prestigiando o Capital, a festa do nosso amigo Márcio. Mesmo com essa noite fria, gelada, nós estamos aqui prestigiando e está sendo um sucesso. E a Paula Nicolau, a empresa do marido dela, a Celso Almeida Eventos, trará no próximo dia 26 de agosto o Beef Tour. Como que estão os preparativos, Paula? O Beef Tour é um evento de churrasco, né, durante o dia inteiro. É, churrasco, cerveja, caipirinha, água, refrigerante. É um evento aberto, aberto assim. Ele é open bar, ele é para família. Ele é um evento que começa 1 hora da tarde e vai até as 9 da noite. Ele é open bar de churrasco, como já falei, churrasco, cerveja, Brahma Extra. É uma parceria da Almeida Eventos com a Frigol, com a Ambev, que é a da Brahma. E está sendo bem legal, está superando as expectativas. Nós já estamos no segundo lote. As mesas já se esgotaram. Já se esgotaram. E com certeza será um sucesso. Essa festa aqui no Clube Venâncio Aires está de arrasar. Itapetininga em peso está aqui, mas eu achei o que é de Pilar do Sul, meu amigo e arquiteto Rodrigo Neto. Só curtindo o Capital Inicial hoje, Rodrigo? Sim, já. Estou curtindo a festa, muito legal, muito bacana. Eu sei que você é mais novinho do que a nossa geração, mas a sua geração também curte Capital Inicial. Sim, com certeza. E aí, novos projetos? Com certeza, muitas novidades para Itapetininga e região. Isso aí, parabéns, meu querido, sucesso para você. Obrigado. E vamos agora se divertir. Sim, com certeza. O show do Capital Inicial tem o patrocínio da loja Veso de Itapetininga. Eles são os proprietários. Agora eu gostaria de saber de vocês como foi patrocinar esse evento e a repercussão, porque Itapetininga em peso está aqui. Rafael, primeiro eu quero ouvir você falar. A repercussão foi muito satisfatória. O show, a festa está sendo muito interessante, muita gente. Está sendo uma das melhores festas do ano da cidade. A gente está gostando muito de ter participado dessa festa. Creio que valeu a pena, porque olha a quantidade de gente. A sociedade itapetiningana está prestigiando. Com certeza. É, boa parte da cidade está aqui, né? É, na nossa página foi um sucesso o sorteio nosso que a gente fez hoje. É, bastante gente participou, viu a promoção e teve a ganhadora que está aqui hoje, né, da nossa promoção que a gente fez hoje no Facebook. Sete vidas, mas ninguém sabe de nada. Caneta falsa, comunidade adulterada. Agora, olha, vamos aqui. A ganhadora é a Valquíria Aparecida Ruiz, da cidade de Angatuba. Como foi a hora que você soube da notícia, Valquíria? Olha, não podia ter, sabe, ter me dado um presente maior. Fiquei muito, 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 muito feliz. Maravilhada mesmo, eu queria muito vir. Valquíria, você deve ser fã, né, do Capital Inicial. Amo, amo de paixão. E olha, me falaram que você foi uma das últimas a participar ali, verdade? Verdade, eu nem esperava ganhar mais. Olha, foi uma surpresa muito, muito boa, fiquei muito feliz. E a nossa quer dançar, bacana, empresários de sucesso, é o que não falta aqui no show do Capital Inicial. E agora eu encontrei dois amigos que eu amo de paixão, a minha amiga Ana Stedley e o Roberto, que são lá da pizzaria O Siciliano. Ana, só curtindo hoje aqui o Capital Inicial e a pizzaria, como ficou? Primeiramente, parabenizar os organizadores, porque o show está maravilhoso. Itapetininga merece muito mais. A pizzaria cheia de novidades, com um novo endereço. Aguardem. Em
breve. Olha essa minha amiga aqui, além de fazer uma das melhores pizzas lá no Siciliano, tem novidades vindo por aí. Quem vai contar um pouquinho dessa novidade é o Roberto, que esteve na Sicília, na Itália, e vem trazendo muitas novidades. É isso mesmo, Roberto? Pois é, a Ana já antecipou alguma coisa. A gente está com um novo endereço para inaugurar nos próximos dias. Posso falar já onde é, não? Já pode, pode sim. Então, na Virgílio 777, um local super conhecido da cidade. Foi um barzinho muito famoso, 6 em 1 e outros mais aí. Agora vocês vão ser praticamente meus vizinhos. Opa, que legal. E eu vim, fui fazer um treinamentozinho fora, fui para minha terra natal, né, que é a Sicília. Você sabe, fiquei 28 dias fora, passei por alguns treinamentos, visitei algumas casas lá, trouxe algumas novidades na bagagem, lógico, né? Claro, não pode contar, né, o segredinho. Isso, estão todas nas mangas, todas na manga aqui guardadinhas. Olha, a pizza já é maravilhosa, vai ficar mais saborosa ainda. Tem novidade então, tem novidade no cardápio aí, tá? Hoje é o dia, eu quase posso tocar o silêncio a casa. Programa Mulher TBR e você. Nós vamos para um rápido comercial e voltamos já já. Regularize seus débitos com a Prefeitura de Itapetininga. Descontos de até 90% em juros e multas. Procure uma unidade do Atende Fácil até o dia 11 de agosto. Prefeitura de Itapetininga. Você está assistindo Programa Mulher com Jaqueline Venâncio. Show do Capital Inicial, Edson Giribone. Edson, essa euforia, essa alegria aqui no show, Itapetininga em peso aqui no show. Pra você, como que você vê essa mudança de comportamento na nossa cidade? É a nossa geração também. É, eu acho que isso faz parte, o convívio, o relacionamento, você encontrar amigos, fazer novas amizades. Isso faz parte da vida das pessoas. São momentos de alegria, momentos de descontração, momento que você pode conversar, como vim aqui, encontrei alguns amigos que fazia muito tempo que eu não via. Olha só, né? A Sandra Giribone é a esposa do deputado, de uma família tradicional aqui de Itapetininga, né, Sandra? E hoje curtindo Capital Inicial. Ah, claro, a gente podia perder esse nada, né? É um show que é maravilhoso para o Itapetininga e a gente tinha que estar aqui. Eu falei assim para o Edson que a família Giribone está em peso no show hoje aqui. É, mais ou menos, né? Tá faltando uma boa. Porque a família é grande, né? Muito, muito grande. No Capital Inicial, o empresário Nelson Jamel Abrão, que também foi presidente do Clube Venâncio Aires. Voltará? Isso, Jaqueline, a gente está numa festa muito bonita aqui no Venâncio Aires. O Capital Inicial, o pessoal pede novamente o nosso nome, né? Porque nós realmente fizemos um... E você fez uma belíssima gestão também, né? Fizemos um bom trabalho aqui no Clube Venâncio Aires. Mas depende de uma série de fatores, né? O importante é trabalhar pelo Venâncio Aires, trabalhar por Itapetininga, e a gente está à disposição da sociedade para realmente fazer um bom trabalho. E hoje, agora, curtindo o Capital Inicial.
Isso! Estamos curtindo essa festa no Clube Vena Soares, Capital Inicial, com mais de 3 mil pessoas aqui dentro, Jaqueline. Isso é muito importante. A sociedade está participando, é muito bonito. E está uma festa realmente muito bonita aqui da Pitininga. Olha, Nelson, você como já foi presidente do Clube Vena Soares, fazia tempo que não se reunia a sociedade tapetiningana num evento só, né? Isso. Hoje a gente vê a sociedade tapetininga aqui presente, está todo mundo participando dessa festa maravilhosa. E a gente participa e fica muito contente em ver toda a sociedade aqui presente. Insistir e se preocupar demais. Cada escolha é um dilema. Olha só, aqui no show do Capital Inicial, a minha amiga Lilian Ferreira também fazendo a cobertura pela Jovem Pan de Itapetininga. Que sucesso, hein, Lilian? Meu, sucesso é pouco. A Jovem Pan faz mais ou menos uns 6 meses que veio pra ficar aqui na cidade de Itapê e a gente tá dando eco na região. O negócio está fluindo muito bem, as pessoas estão sintonizando cada vez mais a rádio. E assim, coisas legais estão acontecendo na nossa cidade. A gente está fazendo os pedágios, as ações, os flashes, invasão Jovem Pan com a Lili. Então, olha, eu adorei em ver o seu trabalho como diretora de contas da Jovem Pan e fazendo esse trabalho de invasão dentro dos eventos. Olha, parabéns! Eu estou muito orgulhosa de você! Faz sentido, discorde comigo, não é nada demais. Agora, ao meu lado, a prefeita de Itapetininga, autoridade máxima da cidade, Simone Marqueto. Simone, também tem direito, né, como prefeita, curtir um pouquinho. Com certeza, né? Todo mundo precisa de um lazer no final de semana, dar uma descansada, curtir para começar bem a semana trabalhando todo mundo, né? Claro, porque nós registramos ali, nem aqui no show, você não deixa de trabalhar atendendo o público. Ah, com certeza. Acho que isso é o mais importante, né? Porque quando o prefeito fica longe da população, quando encontra, aí tem aquele desejo. E a gente faz o trabalho contrário. A gente está sempre com a população, sempre onde todo mundo frequenta, a vida normal. É só um cargo, né? Com a responsabilidade enorme, mas jamais deixar de frequentar os lugares, estar com as pessoas. Isso, eu faço questão de estar sempre com as pessoas, sim. E você também já está acostumada, críticas para você, você tira de letra. Isso demonstra uma mulher bem resolvida, uma profissional que sabe onde quer chegar também. A gente tem foco, né? Eu acho assim, importante que as pessoas saibam que nós temos metas semanais, mensais, anual. A gente tem os desafios, porque a gente está vivendo um momento de crise, é difícil, mas isso também não pode ser empecilho. Então a gente tem que conseguir, a cada dia, ter conquistas, e a gente está trabalhando muito. Assim, a minha consciência está bem tranquila, porque eu sei que a gente está trabalhando bastante para apresentar um bom resultado, e ao longo do tempo as pessoas vão perceber isso. Prefeita, aproveitando um pouquinho aqui que você já está aqui conosco, o Refis, o resultado está muito forte, está sendo eficiente e agora a prefeitura poderá trabalhar com um pouquinho mais de caixa dentro da prefeitura. Como que está sendo essa campanha? A gente está com uma expectativa ainda que no finalzinho a gente consiga recuperar, porque a gente não atingiu a meta que a gente gostaria ainda, infelizmente. Aquilo que eu disse, a gente sabe que as pessoas passam por um momento financeiro complicado, né? A gente não tem arrecadado aquilo que a gente gostaria, isso é muito preocupante. A gente tem que trabalhar com muita criatividade, economizando, mas a gente espera que a gente, até o finalzinho do Refis, que as pessoas tenham essa consciência de que é importante deixar as contas em ordem, porque é de bom para o contribuinte e para a cidade também. Quem ganha principalmente é a cidade, né? Que é importante, telespectador, que você regularize o seu imposto juntamente com a prefeitura, porque isso vai reverter para a nossa cidade. E a prefeitura está fazendo um trabalho sério com os impostos e você tem acompanhado todo esse trabalho, né, Simone? Todo o trabalho. Semanalmente eu tenho um retorno dos secretários, assim, que é feito semanalmente. Qual foi o resultado da semana? A cobrança é grande, a gente tem que trabalhar muito, a demanda é maior ainda, é preciso
desistir, tem que ser otimista mesmo no momento de instabilidade financeira. A capital inicial não poderia faltar, é claro, mulher bonita. Ao meu lado aqui, Elisângela Bete. Elisângela, só no Prestígio aqui na noite? Eu acho que sempre que tem algum evento que a gente pode prestigiar, eu acho que sempre é bom estar vindo. Isso aí, obrigada. Olá, e querida. Sucesso pra você. Obrigada, beijo pra vocês. Programa Mulher, TBR, canal 26 da NET em Itapetininga e canal 23 da NET em Sorocaba. Que pena, o programa Mulher chegou ao finalzinho, mas fique com um pouquinho mais de Capital Inicial. Na próxima semana estaremos de volta com mais Programa Mulher.